Oração para invocar nome de Maria Santíssima, a nossa mãe, mãe de nosso Senhor Jesus Cristo. Me acompanhe nesta oração feita para você que está sofrendo insônia, que não consegue dormir devido a problemas financeiros, desentendimento familiar, problemas no casamento e entre outros. Mas antes, meus irmãos e minhas irmãs, peço que, se não for inscrito no canal, se inscrever, ative o sininho de notificações. Deixe o seu gostei aqui no vídeo e deixe nos comentários os seus pedidos de oração para que possamos estar com você em nossas orações especiais diárias. Tenho certeza que essa oração irá tocar no seu coração. Vai acalmar sua alma e você vai conseguir relaxar e dormir bem à noite. Oremos. Grande Mãe de Deus e minha Mãe Santíssima, ó Maria, é verdade, eu sei que não sou digno de pronunciar o vosso nome, mas vós que por mim tem amor e deseja a minha salvação, concedei-me, apesar de minha indignidade, a graça de invocar sempre em meu socorro vosso amantíssimo e poderosíssimo nome, pois é ele o auxílio de quem vive e salvação de quem morre. Puríssima e Docíssima Virgem Maria, fazei que seja vosso nome de hoje em diante o alento de minha vida. Senhora, não tardeis a socorrer-me quando vos invocar, pois, em todas as tentações que me assaltarem, em todas as necessidades que me ocorrerem, não quero deixar de chamar-vos em meu socorro, repetindo sempre: Maria, Maria! Assim espero fazer durante a vida, assim espero fazer particularmente na hora da morte, para ir depois louvar eternamente no céu o vosso querido nome, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Neste momento, o meu descanso, os meus pedidos, todos os meus problemas estão totalmente entre em vossa mãos, minha Mãe Santíssima. Com a confiança que estão guardado e protegido pelo seu manto sagrado, pois sei que a Senhora estará sempre comigo, e eu sempre estarei em sua presença. Neste momento rezarei um Pai Nosso, Ave Maria. O Credo Santo Anjo do Senhor, após essas orações fecharei os meus olhos e dormirei em paz. Obrigada, Maria Santíssima, minha Mãe. Se você gostou dessa oração, se você sentiu a presença de Maria agindo dentro de você, se sentindo mais leve e aliviada, por favor, ajude o canal a crescer. Compartilhe essa oração para seus amigos e familiares. Dessa forma, você ajuda o canal a crescer, espalhar a palavra e leva a bênção para mais irmãos e irmãs que estão precisando neste momento. Que Maria, nossa mãe, faça morada na sua casa e na sua vida. Deus te abençoe.